A comissão externa da Câmara dos Deputados, destinada a acompanhar o desenvolvimento dos trabalhos do Ministério da Educação, foi criada em maio. De acordo com integrantes do colegiado, a troca do ministro da pasta com apenas três meses de governo, a redução e baixa execução orçamentárias, disputas internas e atritos na relação com o Congresso motivaram a instalação do grupo. Para o vice-coordenador da comissão, o andamento dos trabalhos até aqui é satisfatório. Eu acho que pela primeira vez a gente conseguiu abrir um canal de diálogo com o Ministério da Educação, um ministério envolto em problemas, em brigas internas, em demissões. É, em conflitos dentro do próprio dos próprios grupos que apoiam o presidente Bolsonaro e com o parlamento nem se fala. A gente vê, viu a vinda de dois ministros a esse parlamento, um deles convocado na Assembleia Geral, no parlamento da Câmara, no, no, dentro da Câmara dos Deputados, e a gente viu que isso daí é, fez com que o diálogo não existisse. Fosse só uma espécie de confronto e de guerrilha. A gente conseguiu vencer essa barreira, estamos trabalhando de maneira objetiva. Toda semana tem uma reunião com alguma secretaria, com algum órgão da administração. É, do Ministério da Educação, e com isso a gente está conhecendo o planejamento estratégico ou as diretrizes. A comissão isso, definiu é verdade, que vai dar atenção especial a cinco áreas: a aplicação do Enem, aos sistemas de avaliação por meio de provas, a formação dos professores, a execução do orçamento do MEC e a Base Nacional Comum Curricular, a BNCC. Segundo o relator da comissão externa, existem outras razões que interessam aos parlamentares. Existe uma preocupação muito grande sobre qual é o planejamento estratégico do Ministério da Educação, especialmente levando em conta que nós estamos longe de atingir as metas do Plano Nacional de Educação. E eu vou dar um destaque especial aqui para a execução orçamentária, porque, para além do contingenciamento da, da educação, a gente tem um problema hoje de execução orçamentária. Então, nós estamos longe da execução orçamentária prevista. Para esta época do ano, mesmo se a gente levar em conta o contingenciamento. Então, ainda temos uma falta de planejamento e execução nesse sentido. O deputado também afirmou que a comissão pretende entregar seu relatório final em dezembro deste ano e que o grupo pode prorrogar os trabalhos.